Começa! Olha a Rita! A Rita é muito engraçada! Rita! Baixa, puxa a pessoa para a frente! Baixa! Não! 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 Isso! Para trás! Para trás e para frente! Vá para frente! Vá para frente! Isso! Boa! Ai, menina! Vem cá! Chegas aqui. O resto já está pronto a disparar. Faz assim, assim e assim. Ai, próximo, quem é que é o próximo a entrar? Bora! Quem é o próximo? Olha a Maria! Ai, não, não, não metas usadas, não metas usadas! Olha! Não metam usadas! Ai, não gastem balas à toa! Foi atingido, foi atingido! Ai, não tira o capacete! Vai, vai, troca, troca! Queres sem balas? Ah, vou todo a gente!